Oi, gente, você acabou de entrar no mundo da Bia. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms. O vídeo de hoje é misturando minhas slimes. Eu tenho essa, mais essa, mais essa, mais essa. Vou misturar todas essas aqui. Vocês vão falar, mas Bia é pouco. Tudo bem, gente. Tudo bem. Então, vamos lá. Vou começar por essa roxinha aqui. Vamos pôr ela aqui. Adeus, roxa. É bom que eu vou ter mais potes. Pra fazer outras slimes e tal. Agora vamos para esta, vai. Ai, meu Deus, eu misturei aqui. Agora vamos para a outra. Não vou mexer mais, eu vou fazendo aqui. Vou pondo. E daqui segue. Olha aqui, gente. Vai ficar muito grande. Que cor será que vai ficar? A última, essa. Nossa, gente. Olha aqui. Tá muito topper. Isso aí que ela tá mais por dentro. Vamos misturar agora. Vamos ver o que vai virar. Olha o que quisaço. Ah, gente, minha mãe falou aqui, mas pra ela me lembrar, né? Então vamos pôr essa. Essa é a última. Olha. Olha o cliquezaço que está fazendo. Tá muito... Olha isso. Vai ficar muito boa. Nossa, gente, que sonho. Olha aqui, que toppers. Olha isso. Eu acho que o roxinho daquela lá, ela foi o que mais pegou, sabe? Porque, ó, tá ficando roxinha. E, gente, eu tenho uma conta de slime, que é slime underline unicórnio underline Bia, tá? Então, eu vou vender esse slime pra lá. Então, se você quiser comprar, entra nessa conta e me chama lá no direct. Quase gruda na minha roupa. O que foi, mãe? Espirrou em mim. Ah, espirrou na minha mãe, gente. Meu Deus. Olha isso, gente. Que ó do borogodó. Que ó do borogodó. Olha isso. Boa. Tá muito boa, gente. E ela tá, tipo, com tudo. Bolinha de isopor, glitter. Ela tá butter. Nossa, gente, tipo, tá muito perfeita. E olha que quisaço. Ah, tá muito boa! Eu nunca imaginava, gente, que, tipo, eu ia misturar minhas slimes. Nunca. Mas olha, tá muito boa. E eu misturei quase a maioria que eu tinha.
Ainda tem um pouquinho aqui de slime. Dá pra fazer várias bolhas enormes. Meu Deus do céu. Olha isso. Vou por aqui. Bater. Eita, caiu no chão, gente. Olha isto. Não, gente. Eu vou pegar ela pra vocês terem... Tá louca que cabe nesse potinho, né? Eu vou ter que, tipo, ir pegando partes por partes e pondo. Entenderam? Nossa, a gente tá muito boa. Vocês não têm noção. Vocês deveriam estar aqui pra mexer. Pra vocês... Uou! Pra vocês entenderem essa textura. Sogos! Está atrapalhando meu vídeo. Não, vamos fazer silêncio. E vamos ver o barulhão que vai fazer de clique. Vai ser muito, gente. Olha isso. 1, 2, 3 e... Oh my God! Bom, gente, então foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações. Ah, e também me siga aqui no Instagram. Super beijo, até o próximo vídeo. Tchau!